Vocês lembram daquele estacionamento que de vez em quando eu falo para vocês? Daqui eu acho que tem uma visão melhor para vocês entenderem. Tá vendo? Essa é a rampa que sai aqui quase no setor norte. É, o pessoal vem de lá. Olha onde estão os ônibus. E tem carro estacionado por ali também, do outro lado da linha do trem. Essa é uma alternativa que o pessoal tem usado muito, tá? Eu não tenho um ângulo tão bom do que se eu estivesse lá fora, mas pelo que eu estou vendo daqui que a gente conhece, a gente tem uma fila muito complicada na bilheteria 2, na bilheteria 1. A bilheteria 1 é essa que fica aqui na Avenida Maracanã. E não consigo ver muito bem aqui a bilheteria, se tem fila ou não na bilheteria 4, tá? Porque eu estou no alto da rampa. Então estou tentando ver se eu vejo alguma coisa do lado de lá, mas não dá. Mas a bilheteria 1 com certeza está bem complicada.